A cultura capixaba é diversa. Ela conecta saberes e territórios. É o que faz gente ser a gente. Somos muitos. Somos múltiplos. Um mosaico que nos faz sentir em casa. Capixabas. E nos conecta com o mundo. Faça, interaja, sinta. Conheça a cultura do Espírito Santo. Acesse nossa nova plataforma de conteúdo em www.culturaconecta.es.gov.br. Assista, curta, compartilhe. É a diversidade cultural ao seu alcance. Cultura Conecta. Secretaria da Cultura, Governo do Espírito Santo. Olá, eu sou a Flora, eu sou formada em Arquitetura e Urbanismo pela UFES. E desde a metade da graduação que eu me interesso pelos campos, pela interseção entre os campos de arquitetura e artes, e que foi quando eu comecei a pesquisar expografia. E aí, por isso que eu estou trazendo hoje uma oficina de SketchUp para artistas. O SketchUp ele é uma ferramenta muito usada por arquitetos e designers para a criação de maquetes virtuais, e existem vários tutoriais na internet que ensinam a usar o programa, mas a ideia dessa oficina é que ela apresente algumas ferramentas do SketchUp com foco na produção artística. Então, essa ideia surgiu porque já faz alguns anos que, junto com artistas capixabas, eu faço algumas maquetes que ajudam no processo criativo ou na apresentação de algumas ideias. E aí, por isso que eu decidi preparar essa oficina básica, apresentando algumas dessas funcionalidades do programa. Bom, então, para ilustrar as diferentes funcionalidades, ou enfim, os diferentes usos que o SketchUp pode ter na produção artística, eu trouxe algumas maquetes que eu fiz nos últimos anos. Essa primeira foi uma maquete feita em parceria com a Galeria OA. Ela foi feita para simular o stand que a OA teria na SP Art em 2020. A feira acabou não acontecendo por conta da pandemia, mas a gente construiu uma maquete para testar as possibilidades de disposição das obras no espaço, porque seriam pouquíssimos dias para montar esse stand. Então, a gente quis começar a testar a disposição das obras antes, para, enfim, otimizar o tempo de montagem. Esse segundo exemplo é uma maquete que eu fiz junto com o artista Rafael Segato. Ele estava fazendo alguns estudos para a ocupação do espaço expositivo para uma instalação que ele estava pensando. Então, como se tratava de um edital e ele precisava apresentar essas ideias, ou, enfim, algumas dessas propostas de ocupação do espaço, ele pensou em fazer uma maquete para que pudesse ilustrar, especialmente, enfim, como essa instalação se comportaria no espaço, como seria a escala disso em relação ao visitante. Então, foi por isso que a gente fez essa maquete. Esse terceiro exemplo foi uma maquete feita com o artista Bruno Zorzal para a exposição Tríade, que aconteceu no Museu da Vale em 2019. Como ele iria plotar essas fotografias na parede, e eram dimensões muito grandes, ele achou necessário criar uma maquete para justamente testar essas ideias e dimensões e apresentar como ele pretendia executar essa obra. Então, a exposição aconteceu, a obra foi executada, e aí eu já deixo uma dica aqui, que sempre que as exposições, ou enfim, a obra, ela acontece de fato, eu gosto de tirar fotos no mesmo ângulo que foi feita a maquete, porque aí você consegue depois comparar as diferenças, as semelhanças do que foi planejado e do que aconteceu na prática. Eu acho que é uma forma legal de demonstrar que você consegue prever várias coisas pela maquete. Esse último exemplo foi a maquete que eu fiz para o meu projeto de graduação, que era a proposta de uma exposição para o Mais.
E nesse caso, a ideia nunca foi que a exposição aconteceria de fato. Mas através da maquete, essas ideias puderam se tornar mais visuais, para apresentar o trabalho. Então, assim, esses exemplos, eles demonstram que você pode usar maquete de várias maneiras, assim. Então, como uma ferramenta de criação para você testar dimensões, escalas, o uso do espaço, ou como uma forma de apresentar uma ideia numa convocatória, ou até mesmo num portfólio, alguma obra que não tenha sido executada. Enfim, eu acho que é importante dizer que o SketchUp ele não é a ferramenta que vai criar você, ele vai ser uma ferramenta que vai te ajudar no processo. Mas as ideias, especialmente os artistas que já têm o espaço como um elemento central dos seus trabalhos, eles já visualizam, já imaginam o uso do espaço de alguma forma, mas em alguns momentos isso se faz necessário mostrar para alguém, ou enfim, testar com maior precisão, e aí o SketchUp pode ser uma ferramenta que vai ajudar nesse processo. Então, a ideia da oficina ela está dividida em 8 etapas. A primeira é conhecer o programa, entender um pouco da interface. Depois, como importar e tridimensionalizar uma planta baixa, que normalmente é o documento que é disponibilizado para os artistas, seja num edital ou seja quando ele vai realizar a exposição em um espaço. Depois, como criar e importar volumes para essa maquete, como adicionar cores e texturas. Como importar obras bidimensionais, então, se você tem ali a fotografia de uma obra, ou se a obra já é em si uma fotografia, como você trazer ela para dentro da maquete. Como criar cenas, que são, digamos, as fotos da sua maquete, as imagens que você vai gerar a partir do modelo 3D. Como adicionar dimensões, então, às vezes você quer apresentar ali a medida que você está pensando para uma parede ou para a obra. E por fim, como exportar essas imagens, porque a gente vai criar uma maquete tridimensional e vai demonstrar isso, seja em uma imagem JPEG ou PNG ou até mesmo PDF. Então, é a partir dessas etapas que a gente vai fazer essa oficina. Bom, então o SketchUp, ele não é um programa gratuito, mas ele tem uma versão de avaliação de 30 dias mais completa e depois ele tem uma versão simplificada. Então eu sugiro que vocês comecem pela versão mais completa para ir se familiarizando com o programa e depois, caso vocês não queiram adquirir o programa, dá para usar essa versão mais simplificada até mesmo online, não precisa nem baixar. Mas os comandos são bem reduzidos, mas ainda assim eu acho que para esse tipo de trabalho é suficiente. Então vamos lá. Então, uma vez que você baixou o programa, você vai abrir o SketchUp. E aí, a primeira coisa que vai aparecer é essa tela com algumas opções de interface. Então, aqui ela diz respeito basicamente ao fundo, como vai ser o fundo do seu trabalho e qual a unidade de medida que você prefere trabalhar. Nesse caso, eu gosto sempre de trabalhar com arquitetura, que é o fundo branco, e na escala de centímetros. Então, se eu quiser colocar 1 metro, eu tenho que colocar 100, enfim, assim por diante. Eu prefiro trabalhar com centímetros nesse caso, mas se eu estivesse trabalhando numa escala muito maior, provavelmente metros seria mais adequado. Bom, agora eu abri o programa. Antes de mais nada, antes de falar como mexe ou como trabalhar com SketchUp, eu já vou começar salvando o arquivo. Eu criei esse hábito porque o SketchUp ele tem um salvamento automático, mas que só funciona se você salvar pela primeira vez. Então, por via das dúvidas, a gente já salva aqui, Oficina SketchUp para Artistas. E aí eu posso começar a trabalhar com SketchUp.
Uma coisa importante, a dica que eu sempre dou. Se você for trabalhar com SketchUp, é importante que você use um mouse. E de preferência um mouse que tenha esse botão de essa rodinha de scroll. Porque vários dos comandos do mouse ajudam você a navegar pela tela. Então, se você está sem mouse, fica um pouco mais difícil. Então, alguns dos comandos. É o orbitar. Então a gente está aqui num espaço tridimensional, né? Se eu aperto a bolinha do mouse e arrasto, ele vai orbitar pelo espaço. Então eu vou conseguir ter ali uma visão 360 do que tem nesse espaço tridimensional. Aqui, ó, esse azul, verde e vermelho são os eixos, né, do meu espaço. Então, primeira coisa é aperta a bolinha do mouse e arrasta, que ele vai te dar essa visão de orbitar. E ainda com a bolinha, se você sobe e desce ela, você vai dar o zoom. Então, esse que é o zoom. Então, você está subindo e descendo com a bolinha, está aproximando e afastando no seu modelo. Então, ok. Outra coisa são essas ferramentas que estão aqui. Essas ferramentas são totalmente personalizáveis. Então, aqui, por exemplo, eu já selecionei algumas que são mais usadas, mas aí se eu clico aqui com o botão direito, aqui, ó, vocês podem ver quais estão sendo selecionadas para selecionar aí no de vocês, e eu vou até acrescentar mais uma, só clicando aqui, exibições. Aí aqui eu arrasto, né? Mas enfim, à medida que vocês forem conhecendo o programa, usando, vocês vão perceber quais ferramentas vão ser mais úteis e aí vocês podem adaptar essa barra de ferramentas. Então, enfim, aqui no lado direito tem mais algumas funcionalidades que a gente vai entendendo aos poucos. Não vou ficar explicando tudo agora, não. Vou direto ao ponto também, senão fica chato. Então, a primeira coisa, eu tenho aqui nessas exibições, eu vou colocar uma visão padrão, que vai ser uma visão de cima. Então, agora eu estou vendo tudo de cima, ou seja, eu estou vendo o meu modelo em planta baixa. Porque agora a gente vai para a segunda etapa, que é importar e tridimensionalizar uma planta baixa. Então, eu vou aqui em arquivo, importar. E aí, eu vou selecionar o arquivo de uma planta baixa. O que que é importante aqui eu falar? O SketchUp não lê PDF. Então, se você tem a planta em PDF, é importante você primeiro converter ela para JPEG ou PNG, o que eu fiz nesse caso, para você poder importar. Caso você tenha recebido a planta em DWG, que é o formato de AutoCAD editável, melhor ainda, você também pode importar aqui. Mas eu vou mostrar essa maneira, que é uma maneira até um pouco mais complicada de se trabalhar, mas que é o mais comum de se ter. Então, selecionei aqui o arquivo e aí eu tenho usar imagem como? Imagem ou textura ou nova foto adaptada? E aí, no caso, eu vou em imagem. E aí, aqui eu ainda não cliquei em nada, tá vendo? A planta está flutuando pelo espaço. Eu vou clicar num canto, e aí, à medida que eu estou arrastando o mouse, ele está aumentando ou diminuindo essa planta. Por enquanto, eu vou no olho, mas a gente vai adaptar essa escala já já. Então, vim, cliquei outra vez aqui, ela ficou com esse tamanho. Quando eu importei esse PNG, ele distorceu bastante, eu mal consigo ver essas medidas. Como a gente ainda vai ter que escalar, é importante ver as medidas. Então, o que que eu vou fazer? Vou abrir aqui o PDF para a gente conseguir visualizar quanto que isso mede. Bom, então abri a planta, vou dar um zoom aqui para eu conseguir enxergar. Então, vou pegar como referência essa parede aqui. Essa parede aqui que tem 1,70 de comprimento. Então, o que que eu vou fazer?
essa parede que tem 1,70 tá aqui, né? E aí eu vou usar, vou criar uma linha que tenha 1,70 para eu usar como referência na hora de escalar. Então aqui eu vou usar o comando L de linha. Eu vou colocar aqui no final uma tela com todos os comandos que a gente vai utilizar aqui. E aí vocês podem depois tirar um print para salvar isso e usar como referência. Mas à medida que vocês vão usando o programa, vocês vão decorando também esses comandos. Bom, então vamos lá. Então, comecei a criar a linha. Ó, tá vendo? Eu tô arrastando o mouse, ela tá aumentando e diminuindo. Mas aqui no canto esquerdo, embaixo, ele já aponta qual que é o comprimento disso. E se eu digitar no teclado exatamente o comprimento que eu quero, a medida que eu quero, a linha vai ficar com esse tamanho. Então, eu vou vir aqui e já vou colocar 1,70 e dar Enter. Então, aqui, ó, a linha que eu criei e aqui a medida de como tá essa planta. Então, eu vou ter que escalar diminuindo um pouquinho para ela ficar no tamanho correto. Eu estou fazendo isso no olho, não tem tanta precisão nesse caso, é apenas para uma referência, tá? Mas caso esteja necessário ter uma precisão, então é importante ter a medida correta, desenhar do zero. Aqui a gente vai fazer a partir da planta baixa. Então aqui, vamos lá. Com o comando S, eu consigo escalar. Então eu vou no S, pego aqui, ó, a referência da diagonal, ele tem, tá vendo? Todas as direções, mas na diagonal eu vou conseguir manter a proporção correta. Então venho aqui na diagonal, clico e diminuo, vou diminuindo até ficar do tamanho ali da minha linha. Então vamos ver se ficou mesmo. Venho aqui, vou usar o comando M de mover para mover essa linha. E aqui, ó, tá, ela ainda tá um pouquinho maior, diminui um pouquinho mais. S, diminui. Ainda tá um pouquinho. Vamos lá. Aí, pronto, agora tá ótimo, tá no tamanho da minha linha. Então, o que que eu vou começar a fazer agora? Agora a gente vai ficar desenhando por cima dessa planta baixa. Deixa eu excluir essa linha aqui. A primeira coisa que eu vou desenhar vai ser o piso da galeria. Então, eu vou começar a criar retângulos em cima desse desenho da planta baixa. Então, eu venho em R, que é o comando de retângulo, e vou fazer aqui o primeiro retângulo do piso. Só em cima mesmo você vai usando isso como referência. Então fiz um, vou criar outro aqui. E um último aqui. Então aqui eu fiz, vou apagar essa linha que ficou entre elas, então venho no E e apago. Então aqui eu já tenho o que seria o piso da galeria. Mas o que que acontece? Cada linha dessas, ela é isolada. Então isso não é interessante, não é interessante trabalhar com as linhas isoladas assim. Então eu vou selecionar tudo. E aí clicando com o botão direito, eu crio o grupo. Então eu criei aqui o grupo do piso. Mas eu tenho que subir as paredes, né? Então por enquanto eu vou ocultar esse piso. Então, ocultei. E aí, vamos criar as paredes. Para as paredes, eu vou fazer o mesmo esquema, criar retângulos. E aí, vou desenhando em cima da planta baixa. Então, fiz o primeiro retângulo aqui, vem outro daqui até aqui, outro menorzinho aqui. Mais um. Ah, gente, importante. Eu tô fazendo só a área expositiva da Galeria Homero Massena, né? Porque essa área administrativa aqui não vai ser útil nesse caso pra gente. Então, criei aqui e
Bom, essa parte aqui eu vou criar um bloco inteiro, porque também não vai me ajudar tanto. E aí eu apago esse daqui que ficou entre os dois. Bom, então, essas são as paredes. Ah, tem mais uma aqui, que é onde fica a porta. Aí nessa daqui, como ela tá na diagonal, eu vou fazer de um outro jeito aqui, ó. Vou abrir a planta. Vou ver que isso aqui tem 45 centímetros. Então, vamos lá. Se isso daqui tem 45 centímetros, vamos ver. Esse daqui tem mais ou menos 30. Então, eu vou criar um retângulo de 45. Aí, tá vendo ali onde estão tá as medidas? Agora, ao invés de ter só o comprimento, ele tem as duas dimensões. Então, eu vou colocar 45, ponto, vírgula, 30. E dou Enter. Aí ele criou ali o retângulo. Eu vou criar um grupo. Vou mover até aqui. E aí eu vou girar ele para ele ficar nessa direção. Então, qual o comando que eu uso para girar? É o Q. Vocês observem que quando eu seleciono algum comando, ele aparece aqui na barra qual é o comando que eu estou usando. Então, caso vocês prefiram trabalhar mais visualmente com esses ícones, vocês podem ir explorando essas ferramentas a partir dos ícones. Então, eu vou girar aqui, ó. Girei. E só mais um pouquinho. E aí ele tem esse mesmo tamanho aqui do outro lado. Então eu posso copiar. E para copiar, eu vou em M de mover e aperto Ctrl, que aí ele vai mover ao mesmo tempo que cria uma cópia. No Mac, você usa a tecla Option, não é Command. Vocês vão usar Option junto com o M para copiar um elemento. Bom, aqui foi. Ainda não transformei essas paredes em grupo, então vou transformar em grupo. Aqui. Então venho em criar grupo. Aqui eu vou criar um grupo dentro do grupo para ela ficar isoladinha. Criei aqui essas paredes e por que que eu não fiz essas duas aqui? Porque elas são paredes de vidro, então eu vou fazer elas, mas num grupo separado. Porque depois, quando a gente estiver aplicando a textura, eu consigo aplicar a textura de transparência. Então vamos lá, mesma coisa. R, vou em cima e faço aqui. Vou em cima e faço aqui. E aí, seleciono, crio o grupo. Seleciono, crio o grupo. Então, beleza, tenho aqui as minhas paredes já desenhadas e o piso que a gente ocultou. Antes de desocultar o piso, eu vou subir as paredes. E aí, agora, na verdade, você pode até apagar essa planta baixa, porque você já trouxe as informações que você precisava. Então aqui, como que eu vou subir essas paredes? Você vai clicar com duas vezes para entrar no grupo. E aí, quando você entrou no grupo, você vai ver aqui, ó. Você vai selecionar a face. Então tem como selecionar a linha ou a face. Eu vou selecionar a face e vou no comando puxar e empurrar, que é esse daqui, ou o atalho, que é o P. E aí, à medida que eu puxo, ele vai levantar a parede. E aí, nesse caso, a mesma coisa ali do comprimento que tinha antes, a medida, ele vai te dar a opção de você escolher a distância disso. Então, você vai colocar ali qual que vai ser a altura
do pé direito da sua parede. Aqui na planta de Homero não tem informação, mas eu vou supor que é 4. Só para a gente usar como exemplo, mas normalmente você precisa receber essa informação. Então, subi 4 metros, aí eu venho 4 de novo. Se você clica duas vezes, ele vai usar a mesma medida anterior. Então, já é uma sugestão aí. Então, ó, subi essas três paredes desse grupo, venho nessa setinha de selecionar, clico fora e saí. Venho agora para o próximo grupo. Mesma coisa, B, 400 centímetros, cliquei fora, saí. Agora, nessas daqui que estão simulando a minha porta, P, levantei, cliquei fora. Mesma coisa, P, levantei, cliquei fora. E agora, com vidro, a mesma coisa. Por enquanto ele não é vidro, mas logo mais será. Então vem P 400. Ou uso a própria parede que eu já subi como referência. Ó. Venho aqui no P, ó, tirando o zoom, tá vendo? Uso aqui essa pontinha como referência. E pronto, eu tenho aqui as paredes da galeria. E aí agora, para reaparecer o piso que eu tinha ocultado, eu venho em editar, reexibir. O último e tudo vai dar no mesmo, porque eu só ocultei uma coisa. Então eu vou aqui em último. Então agora tenho aqui a minha galeria com parede e piso. Ah, o piso a gente deixou ele sem espessura, né? Vamos colocar uma espessura nele também. É, com o mesmo comando do P, mas eu vou colocar aqui uma espessura de 10 centímetros só para ele não ficar totalmente chapado. Então aqui vou ajeitar essa paredinha aqui para ela acabar junto com o piso e aqui também. Isso daqui são só detalhes. É, beleza, então tenho aqui as minhas paredes. E eu importei uma planta baixa e tridimensionalizei uma planta baixa. Então, etapa 2, check. Então, vamos para a terceira etapa, que vai ser criar e importar volumes. Bom, então aqui eu tenho a minha galeria e aí eu vou começar a colocar coisas nesse espaço. Então, vamos supor que eu tenha planejado de ter aqui algumas outras paredes que eu vou construir para a exposição. Então, nesse caso, eu vou criar aqui uma parede que ela vai ter 3 metros de comprimento e 2,40 de altura. Como que eu vou fazer isso? Eu vou criar um retângulo e aí aqui eu vou colocar a medida desse retângulo, 300 de 3 metros, a espessura da parede. Nesse caso, vamos colocar aqui 10 centímetros. 10 não, vamos colocar 30 centímetros, como se você estivesse fazendo ali uma caixa de MDF autoportante que vai servir como a parede. É, então, eu coloquei 300, ponto vírgula 30, dou Enter. Aí aqui eu tenho essa minha parede vista em planta. Vou fazer o mesmo processo de antes. Vou criar um grupo, entro no grupo P, e aí aqui eu vou colocar a altura da minha parede, que vai ser de 2,40. Então, 240. Então, tenho aqui uma parede, falei: "Ah, não, eu quero mais duas paredes para ocupar esse espaço". Então, só que essas outras vão ser menores, elas vão ter 2 metros. Então, eu venho 200 por 30, Enter. P, 240 de altura. E aí, crio o grupo. Você também pode criar o grupo depois. E aí, mas são duas dela. Então, eu venho no M, seleciono, Ctrl ou Option e copiei minha parede. Então, já tenho aqui
as paredes. E aí eu quero posicionar elas no espaço. Como que eu vou fazer? Você vai selecionar ela, vem no M, e aí ele já cria alguns pontos de referência, tanto as extremidades como o ponto mediano desse grupo, ele já seleciona se você aproxima o mouse. Então eu vou partir do ponto mediano, aí ó, sempre usando o mouse para zoom, para girar, vou partir dessa parede aqui de trás, eu quero partir do ponto mediano da parede aqui de trás. Ele também encontra, está procurando, quando encontra o ponto mediano ele vira uma bolinha. Criei, agora a minha parede está colada na parede da galeria, mas não, eu quero que ela fique 5 metros afastada. Então eu venho no M de novo, e aí eu posso usar, eu posso só ir usando o mouse, tá vendo? Ele vai aqui para todas as direções, mas eu posso travar ela porque eu quero que ele ande nesse eixo aqui. Então eu vou olhando aqui, ó, a setinha, você usa as setinhas do teclado, nesse caso foi a setinha da esquerda, que travou no eixo verde. Se eu, por exemplo, colocasse a setinha para cima, ele está andando no eixo azul, tá vendo? Ou a setinha para a direita, ele está andando no eixo vermelho. Então, nesse caso, eu vou para a setinha na esquerda para andar no eixo verde. E aí, a distância também está aparecendo ali no canto esquerdo. Eu vou colocar a distância de 5 metros. Então, eu coloco 500 e dou Enter. Então, agora, minha parede criada está a 5 metros da parede existente. Ok, por enquanto, vamos para a próxima. Então, aqui, a minha próxima eu vou usar como referência essa parede que eu acabei de posicionar. Então, eu venho no M, encontro o ponto médio, ok, por enquanto está assim. Não, não vai ficar, eu quero ela encostada na parede da galeria. Então, eu venho no M, vou usar nesse caso aqui o eixo vermelho, posicionei. E aí eu quero que ela fique a 3 metros dessa parede existente. Então eu clico no ponto e coloco 300. Agora aqui eu tenho a parede e aqui eu vou posicionar a outra a partir dela. Então eu venho no M, clico aqui. Agora clico nessa setinha, escolho o eixo e pronto. Então tenho aqui novas paredes criadas. Bom, tenho paredes, agora eu quero criar assentos, eu quero criar uns banquinhos para minha exposição. Então eu vou, enfim, aí nessa parte, gente, é a criatividade, vocês podem desenhar as coisas e irem usando esse comando do puxa, empurra, para tridimensionalizar elas. Então, vou fazer aqui, por enquanto, um banco bem simples, um banco individual. Eu vou fazer ele aqui, eu vou fazer um quadrado de 40 por 40, dou Enter. Venho no P, vou puxar 40 centímetros para cima. E aí eu tenho aqui um cubinho normal. Mas eu... Não, aí também é muito sem graça. Eu quero fazer um banco um pouco mais legal. O que eu posso fazer? Eu quero fazer um banco vazado. Posso usar aqui essa ferramenta, que é de equidistância, para ela criar como se fosse uma margem aqui pro meu banco. E aí eu quero que ele tenha 5 centímetros. Então, 5, Enter. E aí eu tenho isso daqui. E aí agora eu vou usar a ferramenta de puxa e empurra, só que ao invés de puxar, eu vou empurrar ela até a outra face. E aí eu tenho aqui um banco vazado. Vou transformar ele num grupo e vou criar mais dois dele, copiando. Então, usando o M, Ctrl ou Option, criei aqui três banquinhos para o meu espaço.
Vou posicionar eles logo na entrada. Vou colocar eles aqui. Tenho meus banquinhos, tenho minhas paredes. O que mais que eu quero fazer? Então, aqui eu tô criando volumes. Então, gente, nessa parte de criar volumes, vai da criatividade, vocês vão usando essas ferramentas. Se vocês quiserem criar ferramentas redondas, vocês podem usar o círculo, e aí faz a mesma coisa. Então, criei um círculo, uso o P, subo ele, enfim. Isso daqui vai depender muito do que você quer criar. Mas, o que mais que a gente vai aprender nessa etapa? Tanto você pode criar volumes, como você pode importar volumes prontos. Existe um banco de modelos do SketchUp, inclusive que você pode subir os modelos que você criar. Mas eu venho aqui em janela e venho em armazém 3D, e aí literalmente vai ter um armazém cheio de modelos 3D para você importar para sua maquete. Então vamos supor que eu quero colocar em uma daquelas paredes que eu criei, eu quero colocar uma televisão. Então eu posso vir aqui nessa barra de pesquisa e eu coloco aqui TV 42 polegadas, por exemplo. E vamos ver. Bom, em produtos ele não achou, isso daqui é assim, marcas colocam os produtos reais ali. Mas em modelos certamente vai ter aqui. Modelos são o que as pessoas criam. Então aqui tem vários tipos, TV LED e tal. Eu vou escolher uma aqui, mais simplesinha. Vocês podem editar também, se vocês acharem uma coisa. Então, por exemplo, eu vou pegar essa daqui, só que eu vou tirar essa base dela. Então eu venho, coloco download. E aí ele pergunta se ele quer carregar isso diretamente no modelo que você está usando. Sim, quero. Aí aqui, ó, não cliquei em nada ainda, tá vendo? A minha TVzinha tá aqui. Então vamos ver ela. Vou tirar essa base, então eu clico duas vezes. Vou clicando até eu selecionar só essa parte. Então, quando eu tenho essa parte, deleto. Pronto, tem só o que me interessa, que é o monitor. E aí a mesma coisa, você vai no M e vai mover ela. Nesse caso aqui eu vou pegar o ponto médio da TV e vou colocar ele no chão, por enquanto, esse ponto médio. E vou escolher a altura. Nesse caso eu vou colocar 1,5, 150. E aí aqui eu pego o ponto médio de novo. Ó, minha TV ficou enterrada na parede, então ainda tenho que mover ela para fora. Então, aqui no eixo verde. Então, aqui. Opa. Ó, vou pegar aqui na parte de dentro. Pronto, tenho uma TV no meu espaço. E aí, gente, vocês podem pesquisar o que quiser, assim, um totem ou mesmo algum banco, se você não quiser desenhar um. Várias coisas, molduras, tem molduras prontas lá, mas também vamos fazer uma aqui. Enfim, projetor, luminárias, várias coisas vocês vão achar naquele armazém 3D que vocês podem importar para o seu modelo. Então, essa etapa de importar, criar e importar volumes, foi isso. E aí, agora a gente vai para a próxima etapa, que vai ser adicionar cores e texturas. Então, por enquanto, aqui ele não tem nenhuma cor, nenhuma textura. Então, como que eu vou fazer isso? É bem simples. Eu vou selecionar aqui de novo por grupo. Então vamos começar pelo vidro, esses daqui que eu já sabia que são vidros. Então eu vou clicar duas vezes, vou selecionar
E aí eu posso vir aqui em materiais. E aí ele tem uma série de opções. Então ele tem desde cores até, enfim, estampas, madeiras, metal, pedra. E aí vidros e espelhos. E aí tem um monte de opção. Eu vou escolher esse vidro cinza aqui, mais simples, e vou pintar. E aí, ó, criei um vidro. E aí eu vou no outro aqui também fazer a mesma coisa. Aqui no baldinho de tinta, que é o B no teclado, pintei. Então, pintei aqui o vidro da galeria. Aí os meus banquinhos, eu vou querer que eles tenham uma cor também. Então eu vou... Cliquei duas vezes, entrei no grupo. No caso dos banquinhos, não, não quero cor não. Eu vou querer que eles sejam bancos de madeira. Então eu venho aqui em madeiras e aí eu procuro uma madeira que tenha mais a ver com o meu trabalho. Olha, para falar a verdade, nenhum desses aqui é o que eu quero. Quero simular como se fosse um banco de pinos. E aí, o que você pode fazer? Você pode importar uma textura. Então, eu venho aqui nesse símbolo, que é criar material. E aí, eu vou procurar aqui no meu computador uma textura. Então, eu já baixei, eu peguei no Google, e existem vários bancos de texturas. E aí, eu vou pegar aqui, ó, a textura de pinos, que é o que eu quero. Então, você pode usar isso para importar textura de piso, de madeira, como é esse, ou, enfim, do que quiser. Às vezes, você criou uma textura para alguma coisa. Enfim, então, muitas possibilidades. Então, vou importar aqui essa de pinos. Ok. E aí, agora, ele tem aqui esse material. E aí, eu vou usar meu baldinho de tinta e vou... Opa, ela ficou com uma transparência. Não sei por que ficou. Ah, porque ela criou a partir do vidro. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos editar. E aqui ele tem opacidade, ó. Opacidade 100%. Pronto. Foi só porque eu criei a partir do vidro, mas normalmente isso não acontece, não. Seleciono tudo, baldinho. Vamos lá. E aí aqui eu tenho os meus banquinhos com uma textura. E aí a parede, eu falo, ah, eu quero que essa parede lateral aqui tenha uma cor. Bom, então para as cores, vocês podem escolher alguma cor existente aqui no SketchUp mesmo. Ou vocês podem criar a partir do código da cor, que aí vocês vão vir em criar material. E aqui no seletor, vocês podem escolher RGB, por exemplo, e colocar o código da cor. Aí vocês vão dar OK e vão pintar. Nesse caso, eu vou pegar uma cor aqui já existente. Eu vou pegar esse... Deixa eu ver, pegar um... Eu vou pegar esse azul, que já estava selecionado. Vamos lá. Aqui... Pintei essa parede, pintei essa e pintei essa daqui também. E aí eu seleciono fora e pronto. Tá vendo que aqui ele acabou pintando a área de fora porque era uma parede só? Bom, considerando que essa área aqui da Galeria Homero Macena você não pode pintar porque ela é uma pedra, vamos... tirar isso. Então, eu vou criar uma linha aqui para separar. E aí, eu vou pegar aqui, ó. Aqui nesse conta-gotas, você pega uma amostra. Então, eu vou selecionar aqui essa outra, só para não interferir. Eu estou mexendo apenas na área de dentro da galeria. Então, aqui, pintei as paredes. Então, é isso de... usar texturas e cores
É bem simples, você já tem uma série de possibilidades e ainda pode trazer novas. Bom, então agora eu vou importar obras bidimensionais. Como que eu vou fazer isso? Vamos supor que eu vou colocar essas obras em algumas molduras. Então eu posso criar as molduras antes e importar as fotografias a partir disso. Eu acho que é um caminho mais fácil, mas você também pode importar ela como imagem e aí é o mesmo processo que a gente fez no início com a planta baixa. Mas aí aqui, então, eu vou criar as molduras antes. Como que eu vou fazer isso? Eu venho no retângulo, faço um retângulo do tamanho da minha obra. Então, nesse caso, as obras que eu selecionei, elas têm 1 metro por 67 centímetros. Então, eu venho 100, ponto vírgula, 67, dou Enter. Então, aqui, eu criei um retângulo do tamanho da minha obra. Aí, agora, eu vou criar uma moldura de 2 centímetros. Então, eu venho nesse comando da equidistância, seleciono a minha face e coloco para fora 2 centímetros. Então, aqui eu tenho essa superfície que vai ser a minha moldura. Então, eu vou transformar ela num grupo. E aí, aqui, se eu seleciono só essa partezinha dos 2 centímetros e uso o P, eu consigo criar a minha moldura. Então, eu vou colocar também com 2 centímetros de profundidade. Então, aqui eu tenho a minha moldura. Eu falo, ah, mas eu quero que a moldura, eu não quero que ela, eu quero que ela seja preta. Vocês vão usar o mesmo esquema que a gente fez antes. Vai escolher aqui a cor e vai pintar. Então, aqui eu tenho a moldura preta e aí agora eu vou importar a obra. Entro no grupo, venho em arquivo, importar. Aí você já deixou separados os arquivos, né? Eu estou usando aqui obras da artista Bárbara Bragato, que cedeu o seu trabalho para poder usar nessa oficina. Então, obrigada, Bárbara. A gente vai usar suas fotografias maravilhosas aqui. Então, eu vou importar essa obra como textura, porque ela vai ser uma textura que vai ocupar exatamente a face que eu criei aqui na moldura guia. Então, eu vou importar. E aí, aqui, ó, eu vou escolher bem a extremidade. E olha, vou... Aqui eu cliquei uma vez na extremidade, né? E aí ele vai me dar a opção de escolher qual que é esse tamanho. Então, eu vou até a outra extremidade. Então, criei aqui a obra, já na moldura, e aí eu vou fazer isso mais duas vezes. Vou repetir o processo e fazer mais duas vezes. Então, eu vou copiar aqui uma vez. Primeiro, como ele tá essa textura, eu vou colocar uma textura lisa para não ter problema. Então, só pintei aqui, tirei a obra. Arquivo, importar. Venho aqui nessa outra obra. Lembra de selecionar sempre textura. Escolha a extremidade. Opa! Eu fui na extremidade da moldura, tá vendo? Não essa da base. Então, vamos fazer de novo, porque foi errado. Importar. Aqui. Fui até a outra extremidade. Pronto. Bom, e agora eu vou posicionar na parede, tá bom? Duas. Vou usar a minha ferramenta para girar. E aí aqui, olha, ele vai girar em várias faces, tá vendo? Mas eu quero girar ela tá deitada, eu quero levantar ela. Então eu tenho que escolher esse eixo. Então eu vou na setinha até estar no eixo certo. Então é esse eixo aqui. E aí eu mesmo esquema ali, nesse caso, ele está aparecendo o ângulo. Então, eu quero colocar 90 graus. Venho aqui, faço a mesma coisa nesse. 90. Então, agora, tenho aqui minhas obras. E aí, eu vou posicioná-las na parede.
Bom, então agora eu vou mover a obra para o espaço positivo. Então, eu venho aqui, vou pegar por trás, venho no M e vou posicionar. Nesse caso, ela vai ficar nessa parede aqui. Então, eu vou colocar ela aqui por enquanto. Vamos ajeitar para ficar na medida certa, né? Então, vou colocar ela no chão. E aí, eu quero que ela fique com 1,50 m a partir da metade, né? Que o eixo da obra fique a 1,50 do piso. Então, eu vou colocar ela pela metade no piso e vou subir 1,50. Aqui. E aí, aqui, a mesma coisa no ponto mediano, tenho aqui como referência. Coloquei uma obra na parede. E aí, aquela outra eu quero colocar na outra parede. Então, vou mover aqui. Mas eu quero colocar nessa parede, na parte de trás aqui. Então, eu vou girar ela com esse comando. Nesse caso, eu vou girar 180 graus. Mover, mesmo processo. Então, tenho aqui minhas obras. E aí, agora eu quero colocar uma obra como se ela tivesse plotada aqui nessa parede que eu criei. Então, você vai fazer a mesma coisa que fez na moldura, mas dessa vez a gente vai estar fazendo na parede. Eu vou clicar duas vezes, venho em importar. Aí, nesse caso, vou usar essa obra aqui. E vou colocá-la aqui. Pronto, fiquei com uma obra na parede. As outras aqui, uma televisãozinha. Bom, agora vamos avançar com esse exemplo, né, para a gente também ir caminhando para a próxima etapa. Ah, só mais uma coisa. Nessa mesma lógica de importar obras bidimensionais, vocês podem importar o que seria o texto da exposição. Como que você pode fazer isso? Você vai importar também, você vai transformar o seu texto em primeiro lugar. Transformei ele em PNG. Aqui. Para importar ele, tem duas opções, ele em branco ou em preto. Como a parede é meio escura, eu vou importar ele em branco. Eu venho aqui no texto da exposição, ele está como textura. Nesse caso, é melhor você selecionar como imagem, porque ele vai ser um elemento que não vai depender de uma superfície para existir. Então, eu vou importar ele como imagem e vou posicioná-lo aqui na minha parede. Entrou aqui. E aí, a mesma coisa acontece, né? Você vai vendo aqui. Nesse, você pode usar, seu vai pelo olho e depois você checa com a fita métrica se tá nas dimensões que o arquivo tem mesmo. Então aqui, por exemplo, ele está com 2 metros de largura. Vamos pressupor que é isso mesmo. Bom, a última coisa que eu vou colocar aqui, eu vou colocar uma escala humana, que é interessante para você demonstrar a relação do visitante com o espaço expositivo. Você pode pegar uma escala humana e importar ela como imagem também, ou você pega o bonequinho que sempre vem no SketchUp. Sempre tem algum. Eu vou pegar essa mulher, mas ao invés de
trazer ela com todos esses elementos, eu vou pintar ela toda de cinza aqui. E vou colocar um pouco de transparência nela. Então, venho aqui e editar para ela ficar mais opaca. Bom, como o meu vidro é cinza, então vou colocar ela preta para ficar um pouco mais escuro. E aí eu venho em editar e vou colocar um pouco transparente. Pronto. Acho que assim vai ficar melhor. E aí eu vou mover ela aqui pro início da minha exposição. Não precisa se preocupar com esses... Olha, com essas linhas, porque elas somem. Só de colocar ela aqui, eu já vi que o texto que eu coloquei na parede tá gigante. Olha só. Então eu vou diminuir ele um pouquinho. Venho no S. Pronto, agora tá mais dentro da realidade, né? Talvez tá até esteja até um pouco alto. Vou abaixar um pouquinho. Isso daqui, gente, eu só tô mostrando como faz, mas essas medidas, essas coisas, tem que ser tudo pensado, tá? É sempre tudo pensado, existe o tamanho de caractere. É, padrão, ou enfim, não padrão, mas que possibilita uma boa leitura, uma boa visibilidade, então... É sempre interessante consultar isso antes de sair propondo, né? Então, aqui eu já tenho, enfim, uma exposição básica, né? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou criar cenas. Então, quais são os ângulos que eu quero mostrar essa exposição? Então, eu vou aqui escolher alguns ângulos. Você vai posicionando com o seu mouse mesmo. Então, eu quero, assim, uma visão um pouco mais geral. Mostro aqui, então eu venho aqui, aí você pode vir em visualizar, animação, adicionar cena. Então, criei a primeira cena e aí eu vou renomear ela para visão geral. Enter. E aí agora eu quero uma visão que a pessoa tem na entrada da galeria. Então, você pode usar aqui, ó, ou você usa esse bonequinho direto, ou então você vem em câmera, vem posicionar a câmera, e você escolhe de onde que vai estar partindo a sua visão. E aí aqui ele posicionou, e com esse olhinho você vai de um lado para o outro. Então aqui posicionei minha câmera, venho em visualizar, animação, adicionar câmera. Venho em... visão de entrada. Ok. Vou adicionar mais uma visão. Bom, então a outra visão que eu vou pegar vai ser do texto expositivo. Então, vou posicionar aqui a minha câmera, vou girar e vai ser isso daqui, dessa entrada. Só pra gente ter três cenas aqui, e eu venho em renomear, venho texto da exposição. Beleza, então aqui eu tenho essas três cenas, e aí, então isso é criar a cena. O que é que você pode fazer também? Tá vendo que aqui ele tem todas as linhas dos modelos e tudo? Você pode tirar isso, você vem em visualizar, estilo de aresta, você desseleciona as bordas e você desseleciona os perfis. E aí, ó, ele fica sem essas linhas. Então, uma vez que você mudou esse estilo, você pode vir aqui e atualizar a sua cena. E aí você coloca salvar como um novo estilo. E atualizei a cena. Vou fazer isso nas outras duas também. Mas antes de fazer isso aqui, eu vou adicionar as dimensões. Então, vamos supor que eu quero mostrar qual que vai ser a dimensão dessa parede. Então, você pode vir em ferramentas, dimensões, selecionar aqui
onde você quer mostrar. Você só vai nas extremidades, ó. E ele já cria ali a cota para você. Então, eu criei essas daqui. Quero criar da altura também. Também aqui. Só puxando você já mostra. E quero criar uma da obra. Venho aqui. Opa. Então, aqui, ó, criei as dimensões. E agora eu vou tirar as bordas. Se eu tirasse as bordas antes, ia ser mais difícil. Então, aqui. Venho em atualizar. Atualizar a cena. E aí, na visão geral, a mesma coisa. Atualizar a cena. Então, já tenho as cenas, já tenho as dimensões. Agora você pode exportar a imagem. Vou começar exportando essa que tem as dimensões, porque aí depois eu posso apagar, porque eu não preciso dela na visão geral. Então, para exportar, você pode vir em arquivo, exportar gráfico 2D. E você escolhe aqui qual formato você quer salvar. Eu vou salvar em PNG. Então, aqui eu vou colocar visão da entrada. Agora eu vou apagar as minhas dimensões. Eu posso também ocultar elas. Depois eu reexibo se eu quiser. Agora eu venho no texto de exposição. Ah, importante, quando você oculta, ela oculta só naquela cena. Então, já já vou refazer isso. Então, eu venho aqui, exportar. Texto de entrada. Exportar. E a visão geral, por último. Vou ocultar aqui as dimensões. Atualiza, né? E aí agora eu vou exportar essa última. Visão geral. E agora você já tem as suas imagens. Isso, vamos abrir aqui para ver como ficou. Então aqui eu tenho o resultado da maquete, que você pode agora compartilhar essas imagens com quem você quiser. Colocar no portfólio, enviar num edital, o que for. Então, eu espero que essa oficina básica sirva como motivação para você baixar o SketchUp e tentar explorar essas possibilidades. E eu vou deixar aqui agora aquela tela com todos os comandos que a gente usou, que aí vocês podem tirar um print. E a minha sugestão é isso, continuem tentando, explorando o SketchUp, conhecendo as ferramentas. Quando tiver dúvidas do que vocês podem fazer, procura no YouTube, tem muito tutorial. Eles são muito focados, como eu tinha falado no início, em arquitetura e design. Mas você sabendo o que você quer fazer, você consegue pesquisar ali, porque tem muito recurso. Eu apresentei só coisas bem básicas, para vocês conseguirem mexer, mesmo que de forma bem inicial, nesse programa. Bom, então eu espero que essa oficina inspire vários artistas a usar uma nova ferramenta no seu processo de criação e que possa contribuir de alguma forma aí para a produção capixaba. Fico à disposição aí para quem quiser entrar em contato, tiver alguma dúvida. Então é isso. Vou colocar aqui o meu contato, se alguém quiser
mandar uma mensagem. E agradeço por terem assistido até aqui. Um beijo, valeu!